Esse é o tal do futebol. Que dia! Final da UEFA Champions League ao vivo para você ligado na EA Sports. Eu, Guga Villani, tenho a honra, o prazer de apresentar o grande amigo, ótimo comentarista Caio Ribeiro. Juntos vamos tabelar para não deixar escapar nada do nosso microfone, nada da nossa lente. Sobre emoção num dia tão importante quanto hoje. É o Bayern de Munique contra Paris Saint-Germain. Tá todo mundo aguardando por essa final desde que os times se reuniram e começaram a jogar ainda na fase de grupos, Villani. Agora só restaram dois e um deles vai alcançar a glória de conquistar o maior título do futebol europeu. Sané, Kimmich, Harry Kane. Harry Kane. Recebe Miller. Bola recuperada é do Paris Saint-Germain. Sané. Se levantar a cabeça tem opção. Atenção para fazer e desempatar. E gol! O placar da decisão da UEFA Champions League, Caio Ribeiro. Uma vantagem importante que muda a cara da partida. Vamos ver como as equipes vão reagir. Eu confirmo, placar 1-0. Zaire Emery. Coman. Bola pro Kane. E é pra fazer. Marquinhos arrepia pra longe. A defesa recupera a posse de bola. Avança com opção por ali. E eles perdem a bola no ataque. Mbappé. Em 2018, o PSG conquistou o campeonato francês com 5 rodadas de antecedência. E ainda deu uma goleada na vitória que garantiu o título, Caioba. Meteu 7-1 no Mônaco, para delírio da torcida no Parc des Princes. O detalhe é que o mesmo Mônaco que tomou esse chocolate foi o vice-campeão. E o juiz... E começa o jogo! Segundo tempo! O Paris Saint-Germain vai levando a pior até aqui, vai perdendo por um gol. Tem muita bola para rolar, quero ver! Harry Kane. Bola pro Kane. Harry Kane, dá pra fazer. Belo desarme. Acaba o perigo. Chega no Musiala. É pra fazer, Musiala. No travessão, tá limpa na área. Isola no alto, tira o perigo. Mbappé vai progredindo. Chega bem para roubar. Mbappé. Asensio. Boa presença no campo de defesa. O PSG recupera a posse da bola. Olha o PSG indo para o ataque.
E arrancada, quem pega? Pega não, desce pro ataque. Skriniar. Hernandes. Mbappé. Zaire Emery. Desce o PSG, tentando um empate, o relógio joga contra. Um espetáculo na arquibancada, a torcida vai à loucura, que festa do futebol. A massa vem. Livre, livre, sobra campo ali. E deu rebote, tá viva. É escanteio, a defesa vai se ajeitando. Um gol agora praticamente liquida o jogo. Movimentação na beira do campo, vem substituição por aí. Joga simples, joga sério, tira dali. Acabou! Final da UEFA Champions League, temos o campeão da Europa, Caio! A sensação que passa pelo jogador numa hora dessa é indescritível. É um momento de felicidade, de satisfação com o próprio trabalho. Só dá para imaginar a alegria desses atletas agora, Vilani. Foi uma grande final para valorizar ainda mais o grande jogo.